Eu admiro muito a sua coragem, Angélica. Mais do que isso. A sua franqueza. Não me diga. Mas é a pura verdade. E acredite você no que estou lhe dizendo. Ninguém jamais nesse mundo, mulher nenhuma, vai conseguir me separar de você. Eu já não posso dizer a mesma coisa. Como assim? A qualquer safadeza sua, senhor deputado, eu abandonarei todas as nossas fazendas e o senhor vai ter que cuidar sozinho da herança do seu pai. Não fale uma coisa dessas, Angélica. Vai ter que vender todos aqueles cafezais, dos quais o senhor não cuida. Aliás, jamais cuidou, não é, Augusto? Porque eu vou cuidar da minha vida. Nem pense uma coisa dessas, Angélica. Eu preciso saber se você me respeita, Augusto. Como mulher, sua esposa, mãe da sua filha. E administradora competente que cuida de tudo enquanto o senhor vai correr atrás da política e de outras mulheres. Pelo amor de Deus, Angélica. Não fale uma barbaridade dessas. Eu sou apaixonado por você, Angélica. Apaixonado. Amor é meu. Não fale assim. Assim como? Amor é meu. Eu não gosto de ouvir isso da sua boca, Augusto. Ora, por que isso agora, Angélica? Não era assim que aquele italiano, Mateu, chamava sua irmã? Vai ver que foi justamente por isso que ela não conseguiu esquecer aquele fedorento. Fedorento? Era assim que ela costumava chamar o italiano dela. Fedorento. Você gostava daquele seu cunhado, Angélica? Não. Mas sempre senti respeito pela fidelidade do amor que ele sentia. Que nunca escondeu isso de ninguém desde que chegou aqui naquela leva de italianos. O amor que ele sentia pela italianinha dele, que ele conheceu ela no vapor, que trouxe eles pra cá. E foi por causa daquela italianinha do vapor que ele abandonou a sua irmã depois de estar casado com ela. E não é isso que eu estou dizendo, Augusto. Não é lindo um amor como esse. Acho que eu vou dormir. Durma, senhor deputado. Durma com os anjos. Mas eu vim pra ficar com você. Hoje eu estou longe daqui.